Saudações, pessoal, muito boa noite. Aliás, muito bom dia, né, galera? 5 horas da manhã. Estamos aqui na rodovia White Castle, Castelo Branco. Voltando de um compromisso nosso aí. Estamos indo para São Paulo. Ai, ai. E aí, galera, facebook.com/monega6. Queria agradecer a Canoe aí, recentemente renovou nosso contrato de parceria aí. Lembrando que a Canoe aí é um grande site aí de material esportivo, equipamentos para motociclistas aí, off-road, on-road. É parceiro do canal. E para todo mundo que segue o canal do Mumu, utilizando aí o cupom MUMU10, só acessar através do link que está aí no campo de inscrição. Tem 10% de desconto, ok, galera? Pode estar na promoção, o que vocês estão, né, o que você for comprar ou não, é mais 10% por acompanhar o canal, ok, galera? Mais essa vantagem aí para quem segue o canal do Mumu. É isso aí, agradecendo a todo mundo aí que acompanha o canal. E vamos nessa.
É isso aí, noite estrelada aqui na estrada, na Castelo Branco. Pegamos uma ambulância aí. Ah. É isso aí, galera. Forte abraço, valeu!